Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é domingo, vou gravar um pouquinho do meu domingo para vocês. Pretendo fazer um almocinho aqui para mim, gostosinho. Também já comecei aqui o dia, já acordei, tomei um banho, deu hidratação no cabelo, gente, meu cabelo tá bem ressecado, tava bem assim, sabe, feioso. Aí eu dei uma hidratação, tomei um banho e apliquei aqui uma hidratação profunda nele, para ele hidratar. Daqui a pouco eu vou lavar ele. Aí já acordei fazendo isso. Agora eu vou fazer meu cafezinho da manhã, que eu tô com fome. Ainda não tomei café da manhã, só acordei. Fiz meu devocional, terei um momento com Deus. E resolvi iniciar esse vídeo para vocês. Espero que vocês gostem. Vai ser um vídeo do meu domingo. Agora vai ser em casa. Vocês sabem que eu tô de repouso médico. Não vou sair nem fazer tanto esforço assim, vou ficar só por aqui mesmo. Mas eu quero gravar meu almoço para vocês e passar um tempinho com vocês. Então sejam todos muito bem-vindos. Deixa like por aqui, tá bom? Se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e me acompanha no meu Instagram, que lá eu tô postando tudo em tempo real. Inclusive, eu postei hidratando meu cabelo lá com vocês agora de manhã no Stories. Então corre pra me acompanhar. O link tá aqui na descrição de todos os meus vídeos, tá bom? Vamos pro vídeo. Gente, eu tomei um banho, aí coloquei esse vestido porque meus ombros ficam doendo e seio dolorido. Quando da gravidez, eu tô gostando de ficar em casa sem, gente. Só boto pra sair mesmo. Aí botei esse vestidinho aqui, aí a barriguinha. Ó. Tem nenenzinho crescendo aqui na barriga da mamãe. 15 semanas hoje e 4 dias, gente. 4 meses, né? Ó, aí agora, gente, que nem eu falei vocês, eu vou fazer o meu cafezinho da manhã. Então, bora lá na cozinha. Primeiro, deixa eu mostrar um negócio a vocês. Eu tô com uma missão aqui, ó. Eu tô tirando as coisas que tá aqui em cima do rack. Esse rackzinho que tá aqui no quarto, tava aquelas coisas tudo ali em cima. Eu tô querendo levar ele lá pra sala, gente. Aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar as madeirinhas dele, que ele não fica pesado, tá? Ele fica leve, é bem maneirinho, que ele é de metalon. Não é ferro, tá? É metalon. Então, isso é um material bem leve. Se eu tirar as tábuas dele, ele fica mais levezinho ainda. Eu tô querendo fazer isso, eu vou fazer. Logo antes de eu fazer meu café, quero tirar ele daqui, passar um paninho nele e colocar lá na sala e a TV também. Porque eu fico aqui no quarto, eu fico muito deitada direto na cama. Aí eu fico com muita dor na coluna, gente, porque eu fico direto deitada, aí na cama fica ruim a posição pra estar sentada. Aí como eu tô com o sofá lá na sala, eu vou ter ele lá na sala. Quando eu quiser assistir deitado, ou quiser ficar deitado, eu venho aqui pra cama. Aí eu acordei agora, só enrolei meu lençol, botei ali, essas coisas estavam lá. Aí eu peguei, como tirei, comecei a botar aqui pelo cantinho. E aqui, gente, é roupa da gente, ó, a roupa da gente, as coisas da gente tá assim aqui no quarto. Aquele tripé tá ali, porque eu deito ali na cama e fico assistindo com o celular apoiado ali no tripé. O ventilador também botei aqui agora. Essa aqui é bolsa também de roupa minha roupa de sair. Tá aqui, aí eu vou puxar esse saco pra ali pro canto e vou tirar esse móvel. Vou colocar aqui, ó, nessa parte aqui da sala, ó. Nessa parede aqui. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Essa parede aqui, ó. Eu quero colocar aqui porque ali tem aquela tomada, né? Tem aquela tomada ali, aí eu vou botar ali naquela parede, que é perto aqui da porta. E o sofá tá assim nessa posição. Aí eu vou puxar ele, vou botar um nessa parede assim de frente, pra ficar de frente com o rack. E o outro ali naquela posição lá. Então, é isso. Vou fazer isso agora, tá? Vai ser só esse esforcinho que eu vou fazer, mas prometo que eu vou fazer bem de leve, gente, que eu tô de repouso, tá? Enquanto de repouso, eu não ando fazendo muitas coisas, não. Ando bem tranquila, por sinal. Mas eu vou fazer isso porque eu tô querendo assistir lá na sala, sabe? Eu gosto, acho melhor. Quero tirar esse rack aqui, esse rackzinho velho da gente aqui do quarto. Aí é bom que eu boto o espelho, tiro o espelho de trás da porta. Boto o espelho, vai pra lá. Então, eu vou fazer isso. Abre essa janela aqui. Fica mais claro o quarto. A cortina, né? Olha a barriguinha da pessoa, botei o suti-suti. Não ficar com os negócios arriados aqui no YouTube. E ó. Ele é crescendo, gente. Ó. Tá vendo? Isso porque eu tô sem tomar café da manhã, viu? Ó, não tomei café da manhã ainda. Dormi ontem sem janta. E não tomei café da manhã ainda. Vocês acreditam, minha gente? Tô azul de fome. Então, eu vou tirar isso aqui logo pra poder comer. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Gente, ó, ficou assim, botei esse sapato do sofá ali de frente pro rack e botei esse aqui de lado. Eu tentei encaixar um com o outro ali, só que quando encaixou, ficou pegando o pedaço de sentar. Aí eu não gostei muito, né, porque eu não trouxe a partezinha do meio. Aí eu deixei assim mesmo por enquanto. Depois qualquer coisa eu mudo de novo, não sei se dava os dois de frente. Eu nem fiz esse teste pra ver se dava os dois de frente assim, sabe? Eu acho que não dá não. Porque é grande. Mas talvez até dê, minha gente. Pera aí, deixa eu ver. Que eu nem pensei nisso. Pensei agora. Ó, gente, tentei. Fui virar ali, mas não deu certo, não. Então, deixei assim mesmo. Aqui na sala. Aí eu vou virar aqui pra vocês verem, ó. O lado de lá. Ficou assim. Aí botei aquela plantinha ali por enquanto. Aquele paninho ali foi o pano que eu tava passando pano. Tá bom, gente. Vou mexer mais não, porque eu já... Já chega de esforcinho por hoje, né? Eu puxando esse sofá, ele é um pouquinho pesadinho. Não fiz muito esforço, mas foi um pouquinho, né? Então tá bom. Agora eu vou fazer minha comida, que eu tô tremendo de fome. Tirei esse produto do meu cabelo. E vou fazer minha... Ó, eu queria até uma carne aqui. Fazer um pãozinho, um misto. Eu tô com vontade de comer misto quente. Tirei essa carne aqui pra fazer pro almoço. Deixei aqui descongelando. Isso aqui é uma loucinha que eu fiz a comida ontem. Fiz só um macarrão aqui nessa frigideira e não lavei. Vou lavar ela agora pra fazer um misto quente pra mim. Peguei aqui pão integral, gente. Eu tenho esse pão de forma integral. E peguei aqui queijo e presunto que eu tenho. Agora o queijo que eu tenho é desse aqui. Eu vou pôr ele pra derreter. E vou fazer que nem um mistozinho pra mim aqui, tá? Daí aqui na geladeira eu tenho esse suco aqui que eu bati ontem. Aí ele tá bem congelado. Aí eu vou bater ele de novo com duas bananas pra fazer que nem uma vitamina. Agora é um suco de acerola, gente. Vou bater misturado mesmo, tem problema não. Eu vou comer, aí depois eu vejo o que, é que eu faço pro almoço. Vou fazer aqui agora, tá? Porque eu já tô com... Já lavei o cabelo, já tô de touca no cabelo. Já é 10 horas da manhã. Vocês acreditam? Tô tremendo de fome. Eu tava ali conversando, a vizinha me chamou ali. Eu tava conversando com as vizinhas ali na frente um pouquinho. Aí... Perdi aqui a noção da hora, depois que eu gravei pra vocês. Aí, deixa eu fazer isso agora. Gente, fiz aqui dois mistos, porque a pessoinha tá com fome. E nem jantou ontem à noite e nem tomei café até agora, 10 e pouco da manhã. Aí, ó, botei queijinho, o queijo derreteu todo, mas tem queijo e presunto. Aí, assei o pão. E aqui, ó. Eu fiz o bati lá o suco, o restinho do suco com uma banana. Ficou bem grossinho. É esse aqui que eu vou comer agora. Sentei já aqui no sofá.
E botei, e liguei aqui a TV, vou botar alguma coisa aqui pra ver no YouTube enquanto eu tomo café. Depois eu vou editar um vídeo. Aí quando for na hora do almoço, que eu acho que eu só vou almoçar tarde hoje, acho que hoje só almoço lá pras 2 horas. Porque tô tomando café da manhã agora. Aí eu volto com vocês. Eu vou pensar aqui como é que eu vou fazer aquela carne ainda. Se os planos não mudar, né, eu pretendo fazer ela, tá bom? Aí eu vou sentar aqui agora um pouquinho pra comer. Ai, gente, tô com fome. Deus abençoe esse alimento, Senhor. No nome do teu filho Jesus Cristo, repreendo todo mal, Pai, pelo poder do teu sangue. Amém. Lavei o cabelo, dei uma penteadinha aqui, deixei ele assim, tá tão molinho, gente, tão fresquinho. Tava precisando, tava tão ressecado o meu cabelo. E tão feio, tão... Eu tava falando com vocês lá no Instagram que ele tá caindo muito. Ele tá crescendo, mas tá caindo muito. E eu tô com bastante espinha, gente. Ó, tá vendo? Bastante cravo também, ó. Seus vizinhos falando ali. Tô com bastante cravo. Olha como tá meu rosto por conta da gravidez, ó. Ó, tá vendo? Porque eu não tinha não, isso aqui não, gente. Eu não tenho espinha, nem tenho cravo. Zero, nenhum. Desde de novinha. Mas a gravidez agora, eu tô com a testa cheia de cravo. Nem tá dando pra mostrar muito, mas tem muito, muito mesmo. Quando eu passo a mão assim, ó. Ó, muito cravo. Enfim, gente, vou comer, tô com fome, viu? Fome temos aqui. Fome, fome, fome. Vamos alimentar esse bebê, que o bichinho já ficou com fome muito tempo. Bom. Alguns momentos depois... Gente, voltei com vocês agora. Vou aqui fazer meu almoço. Quero pedir logo a vocês que ignora, que aqui tá um barulho hoje muito grande. Já é domingo, aí tá uma barulheira, viu, minha gente? É, deixa eu dizer a vocês o que eu resolvi fazer. Eu tava olhando ali no YouTube uma receita de carne assada na panela de pressão. Aí eu vi uma com cebola, então eu resolvi fazer. Não sei se vai dar certo, porque eu nunca fiz. Mas vamos lá, né? Vou colocar uma cama de cebola, vou botar batata também. E eu vou assar essa carne aqui, gente. É um... Eita, quebrou. É um peito, gente. Ó, mas tá bem bonita. Tá bem bonita. Eu gosto de fazer cozinhado, né? Porque é uma carne dura. Mas eu tô com tanta vontade de comer carne assada, eu vou tentar fazer, vamos ver se vai funcionar. Aí temperei só com sal grosso, porque eu quero que fique com o gosto bem parecido de churrasco. Eu tava olhando receita de churrasco na panela de pressão, eu achei essa receita de carne assada na panela de pressão, vou tentar fazer. Eu vou colocar também umas linguiças, tá? Aí eu tô aqui com essa panela de pressão, ó. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer uma cama de cebola assim, ó. Vou soltar assim mais a cebola, que eu cortei as rodelas bem grossas, assim. Eu nunca fiz, tá? Não sei se vai dar certo, mas eu espero que dê, que não queime, né? Porque não coloca água nessa receita, viu? Ó, gente, meu Deus, ignora, gente, barulho, muito barulho aqui. Não é mais que nem minha casa lá, né? Que tem vizinho todos os lados, então quando o vizinho fica falando ali, fica uma zoadeira aqui. Mas enfim, ó. Fiz uma camada de cebola, agora eu vou botar a batata. Eu tenho essa linguiça toscana aqui, gente. Aí é de frango. Tem 3 linguiças. Eu resolvi que eu vou colocar também aqui. Vou colocar pra assar junto. Acho que vai ficar bem, bem bom. Ó, vou colocar a linguiça assim, ó, gente. Vou fazer uma camadinha de linguiça aqui. Vou colocar a linguiça embaixo e vou dar uma furadinha nela pra ela soltar a aguinha dela, né? Deixa eu dar uma furadinha aqui pra ela soltar água. Aí eu vou colocar a carne por cima. Coloquei aqui a carne, gente. Olha como ficou. Coloquei por cima da linguiça. Aí, gente, pra garantir aqui, deixa eu trazer aqui pro fogão. Pra garantir, eu vou botar um fiozinho de óleo. Agora, essa carne minha, vocês percebem que ela tem uma gordura aqui, uma gordura ali. Vai derreter, com certeza. Mas pra garantir, eu vou botar mesmo assim mais um pouquinho de óleo, porque eu tô com medo de queimar. Ó, vou botar um fiozinho de óleo aqui. Como não vai água, né? Ela é assada assim, sem nada. Eu vou botar assim mesmo um pouquinho de óleo. Pra ajudar ela a sair, ficar bem boa e não queimar e ficar feito um churrasquinho mesmo. Agora eu vou tampar, eu vou ligar o fogo, gente, vou deixar na pressão por 30 minutos. Depois eu vou abrir pra ver como é que ficou. Aí aqui eu já botei uma água pra ferver, que eu vou fazer um macarrãozinho por conta só de comer só essa carne assada com macarrão mesmo hoje. Aí eu vou botar milho e ervilha no macarrão, fazer um molho vermelho. Vai ficar uma delícia, um almoço simples e rápido. Tirei o macarrão. Já escorri, já dei uma lavadinha nele assim, ó, pra parar o cozimento, ó. Aí agora aqui, gente, já separei molho de tomate, milho e ervilha, um pouquinho de óleo, um dente de alho e um caldo sazon. Vai ser isso aqui que eu vou fazer o molho. Eu vou fazer na mesma panela aqui do macarrão.
Gente, eu deixei 35 minutos e olha só como é que tá. A carne já tá bem molinha, bem assadinha, ó. Eu já vim aqui, já tirei um pedacinho daqui, já provei. Ficou com um pouquinho sal, porque eu botei pouco, ó, gente, mas já tá assada. Tá vendo só? Agora ela não dourou aqui a parte de cima, só dourou a parte de baixo. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar lá na frigideira pra dar uma douradinha, porque a parte lá, ó, já começou a dar uma grudadinha. Mas deu certo, viu? Assou. Ó, tá assadinho mesmo. Agora eu só vou... Eu não quero deixar ela dourar aqui pra não queimar mais minha panela. Então eu vou dar uma douradinha na frigideira. Com esse mesmo olhinho dela, ó. Olha que óleo. A linguiça tá tão molinha, meu gente. Tão molinha que chega até, ó, se soltando aqui de molinha, ó. Gente, olha só isso. Que perdição ficou essa carne, gente. Deu uma douradinha, só uma douradinha mesmo, pra ela ficar assim mais moreninha, ó. Mas ela tá bem molinha mesmo. Tá se soltando, gente, ó. Tá se desmanchando, é porque eu não quero puxar, que eu quero fazer uma foto ainda aqui pra capa do vídeo. O macarrão também ficou pronto. Ó, que delícia. Tem queijo ralado, milho e ervilha. Agora eu vou só esperar meu esposo chegar pra gente almoçar, mas confesso pra vocês que já tô com fome, viu? Olha que linda essa carne. Ficou muito boa. Bem molinha mesmo. Gente, maravilhoso. Agora a batata, gente, se desmanchou todinha. E a cebola. Vou mostrar pra vocês como ficou o fundinho da panela. Olha como ficou o fundo da panela. Ficou o olhinho. E a cebola grudou e a batata. E agora isso aqui, gente, tá bem apurado, viu? O salzinho tá todo aqui. Agora a carne ficou boa de sal, viu? Muito boa mesmo. Aí pronto, gente. Vou bater um suquinho de acerola, de polpa de acerola. E esse é o almoço de domingo. Agora eu vou esperar meu esposo chegar. Vocês acreditam que já vai dar 3 horas da tarde? Eu já tô azul de fome. Ó, que delícia. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. No dia seguinte. Oi, gente, bom dia. Voltei com vocês na segunda-feira, dia seguinte. Minha gente, vocês acreditam? Depois que eu almocei ontem, esqueci completamente do vídeo. E meu esposo almoçou, a gente ficou aqui. Depois a gente foi lá em casa, fui de carro, né, pra não estar subindo ladeira. Aí a gente foi dar uma olhadinha na casa. Depois eu retornei, eu fui pra igreja, bem quietinha, ele me levou, me trouxe. Aí, gente, ainda comprei um açaí ontem à noite, tudo mais, jantei, tomei um açaí e esqueci de compartilhar por aqui. Hoje já é segunda-feira de manhã, meu esposo já foi trabalhar e eu tô aqui no sofá, tô com o tripé aqui, ó, vocês estão no tripé, eu tô aqui deitadinha, hoje acordou chovendo muito. Eu tô com um pouco de frio, tô aqui assistindo um filmezinho aqui na Netflix. Aí vim me despedir de vocês nesse vídeo. Desculpa, minha gente, só lembrei hoje a cara da pessoa, porque a pessoa toda bagunçada. Agora é 7:30 da manhã, acordei 6 e pouquinho. Daí só lembrei agora do vlog, vocês acreditam? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham gostado da receitinha da carne, ficou muito boa, viu? Ficou maravilhosa. Quem quiser fazer aí em casa, tá mega provado. Se a carne de vocês ela não ficar douradinha que nem aquela minha ficou, vocês pastam ela assim na frigideira. Pra finalizar ela, fica show de bola, gente. É isso, deixa like no vídeo, se inscreve no canal, tá bom? E acompanha no meu Instagram. E tchau, gente, até o próximo vídeo. Agora é segundo, vou começar aqui o dia. Tchau.